dino hood his widow nose? You think you're slick, Toro? You got nothing!
fuck, when that... Valeu. É, foi um trabalho em equipe. Mas deve ser o bastante para convencer a Maiozinho. Vamos lá, Toro. Para nos defender, é meio que culpa nossa ele tá ferido. É, mas eles estão no caminho. É, isso... Trabalho excelente. Pelo menos a gente sabe que a May tá bem. Mas por que ela tá lá? O que, que ele tem contra ela? O Con tá falando. Para, Biosyn. Nós vamos fazer coisas incríveis juntos, filho. Peraí. O Toro parece bem. É porque ele não tem escolha. É disso que eu tô falando. Trabalho em equipe. Eu nunca pude fazer isso antes. Vamos lá, cara. É melhor a gente achar os outros. Ah, é. Verdade. Amigo Toro, é bem impressionante. Estamos esperando. Você também deve ir, Doutora Turner. Tá bom. Olha só, eu tava pensando, filho. Eu gostaria que você fizesse a demonstração pra Maiozin. Eu? Ué, mas por que a surpresa? Continuar assim. Eu gostaria de apresentar vocês pra Lewis Dodgson, chefe de pesquisa da Maiozin. Ótimo. Isso é ótimo. Então... Molina falou muito bem da sua pesquisa, Con, e eu vou te dizer, isso é raro. Parece que ele passou por muita coisa. Não importa, ele vai ficar bem. O dinheiro nos dinossauros. Então esse lugar virou uma catástrofe, e nós ficamos com caras de tolos. Então temos que provar para o mundo que dinossauros não são um mau investimento. Mas Rani e o Hammond eram. Quando o mundo vira um carnotauro terrível comendo na sua mão, acho que vai provar sua ideia. Então... Temos um acordo? Ainda não. Eu tenho uma lista de dinossauros que desejo. Vi que sua tecnologia funciona. Aí você vai ter um acordo. Um dimorfodonte, ok. Um carnotauro, aí esse aí já tá no papo. Um herbívoro de algum tipo? Alguma coisa não tão medonha para as crianças. A gente vai receber mesmo ordens do seu filho, Con? Thank you.
Tudo que eu fiz foi recuperar a mochila. Não importa. Ele está feliz. E se o investidor está feliz, bom, então o dinheiro continua entrando. Que ótimo, pai. Eu já vou, só um minutinho. Você faz um show e tanto. Quando uma coisa... Posso mover montanhas. 2 semanas e eu terei os ativos e os chips de controle prontos. É de alguns ativos de Nublar. Eu só não vejo sentido em fazer uma compra de chips de controle tão... Esse é um filho leal que você tem, Daniel. Você o criou bem. Eu vejo mais de mim e... Opa, desculpa. Kenji colocou a conexão de rede para funcionar na casa. Aquele é um touro? É. Acampamento fora do alojamento. Eu não preciso. Sim, senhor. Senhor. Diz. Paz. Faça o que for necessário, mas deixe o Kenji. Ele vai recuperar a razão. Esse negócio é muito importante para mim. Tudo pelo que eu trabalhei tanto na minha vida, minha empresa. Vocês entendem isso, não é, criança? Esse é o meu último ato de generosidade. Vocês me dão a senha e nós vamos embora.
matar ela? Sei lá, dar um tiro de misericórdia? Não. Where did they take her?